E aí galera, estamos saindo aqui de Manacapuru agora. Exato momento, o rio ainda está um pouco cheio. E olha só aí, ó. Pessoal aqui, ó, o barco chegando aqui, ó, Dona Hilda. A gente está saindo rumo ao Paratari. Estamos aqui, ó, Beiradão saindo no barco. Olha que maravilha.